Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, Felipex na área. Pessoal, hoje vamos aqui jogar Sonic CD. Desespero, deixa eu ver uma coisa aqui, deu ok. Vai, vamos jogar. Incrível Sonic CD. Eu estou jogando aqui no celular, né? Instalei pelo Play Store, que dá pra vocês podem instalar pelo Play Store. E o jogo é o mesmo, né? Você só pode usar o Tails depois que você zerar usando o Sonic. Vamos aqui jogar. Ai, não. Não acredito que eu pulei a abertura. Olha, esse é sensacional a música. Aqui, ó. Vamos usar o... Botemos essa habilidade aqui. Se a gente segurar pra cima e o coisa de pular, então só que esse super teste aqui. Bom, aqui nós não temos os mouse calls, mas temos outras pedras. São muito importantes para a história. São as Time Stones. Uhul! Consegui. Agora vamos pro passado. Tem duas. Para fazer o final bom do jogo, tem duas formas. Temos que. Uma delas é voltar pro passado e destruir o totem do Metal Sonic. Sim, aqui foi a primeira vez que o Metal Sonic entrou na história. Perdi todas as minhas rings. Aqui as rings têm um papel muito importante. Que nem no Sonic 1, quando a gente pega 50. Vocês já sabem, né? Special Stage. Só que esse Special Stage a gente pega as esmeraldas. Não, esmeraldas não. As Time Stones. São as pedras do jogo aqui. São, como pelo nome diz. Como o nome diz, né? São pedras do tempo. Aqui, vamos pegar essas aqui, né? Eu acho que eu sei onde que tá o totem do Metal Sonic. Eu vi, pum! Aqui. Não! Não! Ah, peguei a placa do futuro. Aqui, as placas, elas têm um poder, né? Essas plaquinhas ali. Elas levam a gente pro passado e pro futuro. Não, eu não quero ir pro futuro. Acho que eu sei onde que tá. Não, caí. Vamos vir aqui. Aí. Ainda bem que eu consigo pular aqui. Não, caí. Aqui temos até uns bichinhos aqui. Uns animaizinhos. Cadê? Eu tô abrindo. Cadê aquela máquina de... Que é robôs? Ah, tá ali. Acho que tá ali. Aqui. Encontrei. Então aqui temos o futuro bom. Nessa fase. Que música boa, né? Se eu não me engano, esse jogo veio antes... Não, não quero ir pro futuro. O futuro é feio.
E aqui, vamos, vamos, vamos. E estamos aqui. No vamos para o Special Stage, ó. Sean conseguiu o futuro bom na Zona 1. Não sei se é Zona 1 ou se é o Ato 1. Porque Zona sempre foi, né? Nos jogos Sonic, as fases sempre foram Zonas. Só que aqui, os Atos... Ah, propaganda. Aqui, vamos fazer o Special Stage. Sim, o Special Stage aqui é em 3D. Ai, não. Aqui você ganha rings quando destrói esses bichinhos. Sim, o Special Stage aqui é destruir um monte de robôs malignos do Dr. Eggman. Perdi. Quando a gente cai na água, perdemos 10 segundos. Não, perdi. Nas rings. Não! Isso, perde um pouco de velocidade, ainda bem. Aqui, falta mais um só. Só falta aquele lá. Aquele Sacanations. Ali. Você não vai escapar de mim, robô. Ah! Nossa senhora. Ai, não, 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 não. Para, para. Tu consegui. E depois que você destrói todos os robôs, daí cai a Time Stone. Não sei porque, mas essa Time Stone lembra muito esse Minuto de Caos, né? Bom, vamos fazer uma coisinha. Deu, tá melhor. Aqui. Eita. Aqui, acho que temos uma bola aqui no começo do jogo. Vamos usar aquele... Não! Super Spin Dash aqui. Nossa, fase aqui temos bastante obstáculos. Você pode fazer isso aqui pra pegar o passado, coisa do passado. Sim, um tanto quanto muito simples, eu sei, mas tudo bem. Eu nunca consegui o futuro bom, né? Até porque eu só tentei, acho que duas vezes. Futuro bom aqui. É, eu caí. Aqui vocês podem ver que o passado é bem mais florestal, né? Vocês podem ver que o... Que os Bednicks, quando eles são destruídos, eles não deixam animais, assim, flores. É? Podemos andar, pegar mais uma das coisas aqui. Pode bater bem. Nós podemos correr, pegar bastante velocidade. Até a coisa parar. Porque é bem rápido. Só que não tem como voltar. Legal, né?
Acho que aqui a gente consegue destruir o totem no Metal Sonic. Metal. Por que eu tô falando no Metal Sonic? Metal Sonic. Pelo menos consigo aqui, ó. Yes! Ele fala um yes! Quando consegue fazer isso. Não perguntem o porquê, mas tudo bem. Não, não era pra fazer isso. Ainda bem que tem aqui. Não! Trollaram de novo. Não quero pro futuro, não. Fomos no passado e destruímos a máquina de robô. Agora só falta o Metal Sonic. Não sei porque eu tô falando Metal. Então vamos lá. Coloca uma pedra no meio do caminho. Sonic conseguiu futuro bom na zona 2. Não sei se é a zona 2 ou o ato 2. Isso que eu fico meio confuso. Aqui, ó. Temos um amiguinho que vem aqui. Trolei. É sempre bom destruir aqueles azulzinhos bem depois. Porque daí eles te dão velocidade. E deve ficar mais difícil ainda de acertar os robôs. Não. Não. Se você estiver perdendo aqui, né? É só dar um restart na fase, deu. Tipo assim, ó. Ah, não, caí. E ainda caí na água, que legal. Ah, que legal. Muito legal. Bugou todo. Voltando aqui, vocês vão dar um exit. Start game. Mais uma. E aqui temos o Special Stage 2. Vamos entrar nele. E temos a mesma quantidade de UFO, mas na vida acho que não. Não consigo destruir um. Não é tão bom assim você aqui no Special Stage, não. Geralmente nenhum Special Stage é bom em muita velocidade, né? Eita, nós parar com essa rebatência aqui do Sonic, do pobre Sonic. É só dar um pulinho. Ah, nesse jogo também é onde conhecemos a Amy. Sim, a Amy. Ela vem desse sensacional jogo. Não quero velocidade, não quero velocidade. É por isso que eu não gosto de velocidade. Não quero velocidade. Também não quero ficar rebatendo, né? Aqui, consegui. Só falta mais um. Temos 100 rings. Nossa, acho que é uma vida. E conseguimos. Agora a gente tá com menos de 20 segundos. E a gente destrói os azuis. Eles dão mais tempo pra gente. E conseguimos a segunda Time Stone, pessoal. Segunda Time Stone. Temos duas agora. Estrela Live? Sim. Uma, tá bom? Sim, porque a gente conseguiu 100 rings. A gente conseguiu uma vida extra.
E temos aqui o Good Futuri. Geralmente no terceiro, a gente sempre vai no futuro que a gente conseguir, né? Aqui, ó. Agora vamos lá. Vamos bem no Gotta Go Fast, tá, pessoal? Nossa, nem sei porque eu usei esse o termo Gotta Go Fast. Mas tudo bem. Temos que ir bem rápido. Senão a gente vai se atrasar e perder o nosso poder de invencibilidade. A gente fica aqui, ó. Robotnik vai vir aqui. Então a gente vem aqui. Porque assim ele defende tudo, né? Quando a gente tá ali. Ou seja, é melhor fazer isso aqui. Daí é muito rápido. Se a gente ficar ali, demora um século. Ah, que vocês têm que tomar muito cuidado, que senão vocês vão ser trollados. Aqui, ó. Isso. E não, quando você estiver chegando aqui, você tem que dar um pulinho. Só não consegui o futuro bom na terceira zona. É zona ou é ato? Que eu saiba, esse jogo só tem 7 zonas. E agora vamos para Colisão Caos. Aqui nós já vamos pegar esse item aqui, que tá bem na cara, que tá ali. E aqui temos a Amy Rose, correndo atrás do Sonic. Daí vem o Metal Sonic. E ele foi raptado aí, mas parece que o Sonic tá nem aí, né? Vamos dar um super pega e spin dash aqui. Ah, não quero futuro. Quero passado. Devemos aqui. Essa é uma das fases, com certeza, uma das fases mais chatas de Sonic CD. Ela tem muito elemento de pinball. Sempre tem, né? Nesses jogos do Sonic, sempre tem um elemento de pinball. Não sei porquê. Não. Consegui ainda. Não. Deu. Consegui voltar. Tô quase um minuto nessa fase aqui. Ainda tá bem razoável esse tempo. E agora nós caímos. Bem legal. Toma cuidado, vai. Tome muito cuidado pra não cair lá atrás. Eu não gosto muito de mim nessa parte aqui, não. Muito chata. Eu só quero ir pro futuro. Futuro! Temos esse inimigo aqui, vai atormentar sua vida. Literalmente, atormentar sua vida. E aqui nós temos uma das partes mais chatas. Ainda bem que eu eliminei aqueles bichinhos chatos. Não sei se eliminei todos, né? Porque eles são chatos pra coisa. Aqui, se você tiver sorte, você não vai conseguir. Isso, deu. Deu, consegui. Ai. Bem que consegui pro passado. Acho que eu nunca fui no passado nessa fase. Ah, eu já consegui. Sim, quer dizer, não consegui o futuro bom nessa fase. Passado eu já consegui, claro. Essa foi uma das fases onde eu mais. Essa é uma das fases onde eu mais sofro. Literalmente. Porque pensa numa fase chata. É essa. Se você conseguir aqui, que bom. Porque essa fase é chata pra Dedéu. Aqui vocês têm que tomar muito cuidado pra não morrer. Esses bichos. Sério. Não! Esses bichos são muito chatos.
Eles vão arranjar qualquer forma de te matar. Literalmente. Bom. Eita, nós caí tudo. Essa é uma das partes, com certeza, uma das mais chatas do jogo inteiro. Aqui você tem que torcer pra poder chegar aqui. Isso. Aqui, ó. Se não, acontece isso. E você fica rebatendo até 10 minutos chegarem. 10 minutos, pra quem não sabe, 10 minutos é o tempo máximo que a gente pode ficar numa fase. E vamos aqui. Futuro, eu não quero futuro. É, se você pegar o futuro, se deu mal mesmo. Daquele mega spin dash só pra poder chegar aqui e depois quando chegar parar. Daí a placa some. É um truque meio estranho, mas funciona. E até faz sentido. Se você parar pra pensar. Não! Vamos cuidar pra não cair aqui. Espera o bicho dar ok salto. Aqui é uma fase muito chata, acho que eu nunca consegui nem encontrar o Metal Sonic aqui. Metal Sonic? Para de falar Metal Sonic! Eu já consegui zerar, entre aspas, o jogo usando o tanto Sonic quanto Tails. Sim, até o Tails. Pra quem não sabe, pra gente liberar o Tails, aqui no Sonic CD de app, só no app mesmo que tem o Sonic... Tem o Tails aqui, né? Só no app mesmo. Porque no jogo oficial não tem. Não! Se você conseguir dar aquele restart, que bom. Porque eu quero fazer o final bom desse jogo. Tá. Aqui não tem mais nenhuma M chata. Porque a gente incomodar. Porque quando atrás de você. Que afinal nem sei porque ela fez isso, mas tudo bem. É, mas aqui é um beco sem saída, né? Já deu pra perceber isso. Então o único jeito é só dar um... Não! Daquele mega spin dash, eu já ia ver. Deixa. Só que não. Não vou desistir. Só que vou sim. Não, sério, eu não tenho paciência pra ficar fazendo isso. Aqui. Não, vocês pularem pra cá pra vocês não caírem lá embaixo. Porque lá embaixo, sério, é muito ruim. Querem provas? Sim, deu aquele trolei. Se vocês achavam que ia ter alguma coisa importante aqui. Isso aqui só serve pra dar ponto mesmo. E trollar o pessoal também. Não, não quero ir pro futuro. Consegui. Vamos tentar passar por aqui agora. Parece que nós vamos pra mesma área, mas não, tá? Então vai.
Vocês têm que dar muito cuidado pra não pegar essa parte no futuro. Porque, sério, é muito chato. Vem aqui. Vamos ver o que tem aqui em cima. Nada. Trolei. Tomei muito cuidado pra não serem atingidos por esse bicho aqui. Porque, sério, esse bicho vai acabar com sua felicidade nesse jogo. Imagina perder todos os seus rings quando está com 100, com 50 já. Você já vai conseguir passar pelo especial stage do jogo. E bem na hora, um desses bichinhos acaba com a sua felicidade. Pois é, isso já aconteceu comigo. Já aconteceu quando eu tinha uns 90 e poucos. Mas um pouquinho eu ia conseguir uma vida. Eu perdi a minha vida. Tanto quanto triste, não? Vocês podem ficar aqui o tempo todo, se quiserem tentar passar por ali. Eu acho que não tem totem aqui. Primeiro é o Sonic. Eu acho, né? Não tenho certeza. É, mas se vocês tentarem voltar, não tem como, tá? Ou seja, eu tenho que passar por esse especial stage, se eu quiser, se eu quero, né? Eu só consigo a zona 1. Yes, ele sempre diz yes, é? É um tanto quanto chato isso, sério, uma boa. Aqui voltamos. Porque vocês estão pensando, por que não desligo a internet? Daí não vem propaganda. É que esses jogos assim só funcionam com internet. Pois é. Né? Que legal. Eu não sei, realmente eu não sei o que fazer pra perder essa velocidade chata. E às vezes os bichinhos te trollam fazendo isso. Você consegue até destruir eles fazendo isso, o que é meio bizarro. Eu acho, na minha opinião, claro, né? Depois de um tempo, se você ficar sem destruir nenhuma máquina, vai criar mais, tá? Sim. Você achava que, que ia ser bem de boa se vocês não conseguissem por um tempinho, hein? Se não é, eu trolei. Sim, daí às vezes o bicho ia pra não sei onde, ficava atrás lá na água e eu dele criava mais um, depois ele voltava. É. Ficou chato, sei. Um pouco, eu fui bem irônico aqui, né? Eu sei. E depois sumiu. Essa aqui é só uma coisa pra perturbar. Vida, então já sabe, né? Exit. Quando eu chegar lá, eu volto. Eu só fiz isso porque vocês já sabem, né? Propaganda. Essa fase é muito chata, sério, uma boa. Esses especiais stage são mais difíceis do que o do Sonic 3, meu Deus. Sonic 2, Sonic 3 e 1 junto. Sonic 1, 2 e 3 juntos. Deu, consegui. Nossa, bem em cima da bolinha. Sim, hein, Sonic.
Terceira. Já ia falar Esmeralda do Caos. Terceira Time Stone, pessoal. Terceira Time Stone. Consegui pegar 160 rings. Ou seja, já sabe, né? Uma vida extra. Tô na segunda fase agora. É, zonas. Zonas são tipo os atos agora. Essa é com certeza a mais chata do que a primeira. Parece que diminui a velocidade. Deu, consegui, pro passado. Eu sei. Tanto quanto muito fácil. Deixa eu dizer fácil, mas tá muito fácil. E estamos no passado. Bem-vindos ao passado. Aqui é esse local onde temos muito desses bichinhos ali que tá com uma bumerangue na sua cara. É, achavam que ia ser fácil, é? Tem que esperar você fazer isso aqui te ver. Se você conseguir destruir ele antes dele já acertar, ótimo. Porque não, é bem raro eu conseguir isso. Essa fase aqui é cheia das armadilhas pra fazer você perder todos os rings. E jogar mais vezes pra poder ir pra quem ia na locadora. É só dinheiro. Porque daí você não conseguia e você tinha que devolver alguma coisa do tipo. Só comprava mais, ainda mais, né? Se eu puder tentar zerar o jogo. Acho que era um locador esse aqui ainda. Acho que esse aqui vendia em locadora. Acho que era assim, né? A gente tinha que devolver, acho que é isso. Aqui, totem de Merosonic. Agora eu entendi. Agora eu saquei. Não. Isso aqui só serve pra te encher o saco e também pra você ganhar pontos. Se você ganhar pontos, vai ali. Não, sério. Eu disse. Que essa fase era chata. Espero que alguém tenha acreditado em mim. Não. Me cuidar pra não ir pra ele mais uma vez. Quem morreu, né? Com ele. Ou peitar todas as rings com ele. Que nem eu. É que essa parte é cheia dos futuros. E tipo assim, não tem nada pra gente fazer no futuro. Não sei se a gente conseguir futuro ruim nas duas. Na primeira, só ver um monte de robô, tudo robotizado, assim, tudo. Sem nenhuma plantação e tudo feio.
Sai. Ah, então não tem um jeito. Mas eu não tivesse. Se eu não perdesse pra aquele bicho chato, eu teria conseguido. Podia conseguir. Não, eu quero ver o que tem lá em cima. Ah, só tem mais um bichinho chato. Não! Como? É mais legal que as wings ficam presas na parede. Só pra dar aquela incrível ajuda, sabe? Perdi. Isso, ainda bem. Isso, consegui. Tipo, tem rings presos na parede, o que é bizarro. Só eu acho isso ou vocês também acham? Tem que tomar muito cuidado pra você não perder suas rings aqui. Pra você perder aqui é facinho. Ganhar ring até que é normal, assim, né? Como nos outros jogos, só aqui. Agora pra perder é mais fácil que no qualquer outro jogo do Sonic. Sério, numa boa. Ah, que legal. Pro futuro. Bom, pelo menos aqui os bichos que eu destruí estão destruídos. Pelo menos isso. Eita. Podem ir numa boa aqui. Só tem que tomar cuidado pra não passar ali, né? Good Future in Zone 2. Bom, eu prefiro mil vezes pegar todas as coisas aqui do que ficar aqui. Sendo que isso aqui também é bem fácil usar o Good Future em cada um. Nossa, vai ser o stage 3. Ai, que legal. Perdi toda a minha velocidade. Levanta, Sonic. Isso. Assim. Você vai ser a próxima vítima. Sonic the Hedgehog. E aí, que legal. Tá sensacional. Eita, quase, hein? Já sabe, né? Deu, voltamos aqui. Dessa vez vamos ganhar. Primeiro este.
Toma cuidado pra não perder aqui. Eu vou deixar esses aqui pro final.